Thank you.
Bem cuidado aí. Arruma a base para você, Jardim. Pode arrumar a base para você. Vamos botar os joelhos pra cá, vou tirar essa arrima de mim. Isso. Vamos lá, você tá em casa aí, tá? Solta essa pegada da mão esquerda, meu pai. Deixa eu ver se você pode movimentar a mão. Vira a mão para dentro. Da mão esquerda, meu pai. Solta essa pegada. Meu pai, vamos virar a mão, rodar a mão, vai abrir o dedo. Abre a pegada da mão esquerda, né? Tem, gira sua mão no quadril dele. Isso, gira a mão, vai girando a mão. Só um pé. Aí não te leva não, Iratã, aí eu não te levo. Aponta seu joelho pra fora pra ele não entrar dela viva. Olha essa pegada aí, Bretan, olha essa pegada aí. Eu acho que não luta pra você. Deixar a perna de cima presa. É só esquecer a perna, a perna. Agora beleza, tá vendo? Bora, Bretan, vamos aproveitar, Bretan. Bora, bora. Pega a perna dele, Bretan, passa a perna dele pro outro lado. Ei. Naquela pegada que tu falou lá. Já, já.
Alguém tem dá passagem de novo? Eu não vou entrar, pegado.
2:10. 2 minutos. 2 minutos. Eatos, não tem preocupação. Nas costas pode ficar. Agora você vai descansar e vou pegar daquela forma. Tem que ter paciência. Ganha pegada. Ganha. Isso. Conversa. Conversa. Não levanta a cabeça. Conversa primeiro. Isso. É. Isso. Aê. É. Aqui. 1,5. 1,5. Ele que tem que sair, se ele tá pegando, não tá te deixando fazer pegada, é tranquilo, aí você pode ficar. Aí é tranquilo. Não pode sair. De novo. Bora. Ô, tá bom. Aí, 1 minuto. Ah, lembra que eu conversei com você antes? Parou. Isso. Tranquilo. Tem mais uma ainda. Vai, vai. 15 segundos. Calma. Calma. Isso. Não olha, eu tô te falando. Não precisa tirar atenção da luta. Parou. Muito bom. Não, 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 não
Vai aí, ó, vai ver esse clima aí.
tranquilo. É o jogo, Vinícius. Opa! Pegada dele. Queda ele. Bora pro chão. Costura. Levanta a cabeça, isso. Pegada, bota ele pra baixo. Boa. Boa. O seu jogo aí, com calma. Com calma, não raspa ele aí, tá na sua. Faz a sua. Um minuto, Vinícius. Isso. Isso. Vai na
Na sua, é isso mesmo. Raspar, 30 segundos, Vinícius. Chupa ele. Vai no braço dele. A vantagem. Você vai raspar ele nessa mesmo. Acredita, força. Bora, Vinícius. Raspa, raspa. Não aceita, levanta. Levanta, queda ele, vai na perna dele, menino. Vai na perna dele, menino. Boa! Sai, sai! Deixa, deixa! Passa em cima, passa em cima!
calma, calma. Segura o joelho. Faça a meia. Calma. Calma, calma, não tem que apavorar. Calma. Um minuto, tem que tentar passar. 2-0 pra você. Calma. Postura. Isso, vamos movimentar. Calma. Atos, 30 segundos. 30 segundos. Calma, não precisa mexer. Postura. 20 segundos. Postura. Não cai. Não cai. Sem passar. 15 segundos. 15. 15. Passa, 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 passa. Tá passando. Bora. Vamos. Coloca o joelho. Joelho debaixo do quadril. Calma.